Aí, pessoal, tá aí o rádio. Aparentemente é o rádio normal, né? A carcaça dele é o rádio, motorrádio original, que pegava só a AM, né? E aí os botões funcionam. Aqui liga, que vai ligar o rádio digital ali atrás, né? Aí tá ligado o Bluetooth. Vamos rolar um som aqui. Funciona aqui o botão de volume. Aqui troca de música. Esse botão aqui aí muda, né, é o mode, né? Foi pro rádio. Aqui você tem a sintonia. Nossa, pelo amor de Deus, não, volta pra aqui. Jesus, volta pra Kiss. Pronto. Aqui é auxiliar, aí tem um cabinho USB aqui no. A gente colocou no porta-luva. Você colocar um pendrive e tal. E é isso aí. Aqui volta pro Bluetooth. Tem um controlezinho remoto aqui para quem quiser usar, né? Botar de ponta cabeça. E é isso aí, cara.